Viva o Feliz Aniversário. Vamos lá você pode fazê-lo. E Dhaniely's Aniversário. Parabéns Dhaniely. Feliz Aniversário Dhaniely. Muitos anos de vida, Dhaniely. Feliz Aniversário Dhaniely. Feliz aniversario Dhaniely. Espero que você comece a desfrutar de todas as suas coisas favoritas. Eu desejo que você aproveite o seu dia, Dhaniely. Deseando feliz aniversario, abanando o meu rabinho. E que todos os seus sonhos em realidade. Breaking news. E o aniversário do Dhaniely de novo? Como assim? Parece que foi ontem? Ficam ligados para saber tudo que aconteceu na festança. Feliz aniversário, amigo Dhaniely. Feliz aniversário, Dhaniely. Feliz aniversário, Dhaniely. Você pode me ajudar a fazer a festa do Dhaniely? Feliz aniversário, Dhaniely. Feliz aniversário, Dhaniely. Ok, você pode falar? Por favor. Se não, no seu canal. Comente e compartilhe esse vídeo. Deixe comentário. Com alguma curiosidade sobre esses. Agora, vamos começar a festa do Dhaniely. Beijos.